Olá, tudo bom com vocês? Hoje eu trago para vocês uma história daquelas de arrepiar até o cabelo dos braços. Então, já deixa o seu joinha, se inscreve no canal, se ainda não for inscrito. E comenta aqui embaixo se já ouviu algum caso parecido aí na sua região. Se você tiver um relato do interior, manda pra gente nos comentários ou no e-mail da descrição. Quem sabe seu caos não vira vídeo aqui no canal. Na beira da fogueira acesa no terreiro de chão batido, o velho Sebastião ajeitou o chapéu de palha na cabeça, deu uma cuspida para o lado e olhou para os rostos atentos dos mais novos, que se apertavam ao redor dele, esperando mais uma de suas histórias. Ele pigarreou fundo e começou com a voz rouca. Vocês já ouviram falar da mulher do arado? Pois foi lá para as bandas do sítio Barro Preto, quando eu ainda era moço e trabalhava cortando capim na enxada. Era uma noite igual a essa, sem lua, sem estrela, só o breu e o barulho dos grilos. Sebastião contou que um compadre dele, o Zé Lúcio, estava voltando tarde da lida, empurrando um arado velho no braço, porque o boi tinha se soltado no meio do mato. No caminho, perto da velha árvore retorcida, onde antigamente enforcaram um tal de Tonho Valentão, ele escutou um choro baixinho, fininho, parecendo de criança, mas estranho, meio afogado. Zé Lúcio parou, olhou para os lados, mas não viu ninguém. Achou que fosse coisa da cabeça, cansaço. Só que o choro veio de novo, dessa vez bem perto, e um vento gelado bateu nas costas dele, mesmo sem ter uma folha mexendo no mato. Foi aí que ele viu uma mulher, toda de branco, com um vestido sujo de terra e sangue, sentada em cima do arado. O rosto dela estava coberto por um véu rasgado, mas dava para ver os olhos brilhando, vermelhos que nem brasa. E o pior, ela não tinha pé, flutuava no ar, como se fosse fumaça. Zé Lúcio congelou. A mulher apontou para ele e sussurrou: volta o arado para a cova, ou cava a sua. Ele soltou o arado e correu feito alma penada, tropeçando nas raízes com o coração batendo no pescoço. Chegou em casa pálido, suando frio, e nunca mais botou os pés naquele caminho. O arado ninguém achou. Sumiu do mapa. E até hoje, quem passa por lá depois do escurecer, jura que ouve o ranger de ferro na terra. E o choro. Sebastião olhou ao redor da roda, os olhos brilhando com a luz do fogo, e disse: por isso que eu falo, menino, roça tem coisa que a gente não explica. Respeita o mato, respeita o silêncio e nunca, jamais carrega coisa de defunto sem saber. O silêncio caiu como uma pedra. O som dos grilos parecia mais alto, mais estranho. Um dos meninos se encolheu mais perto do fogo e outro olhou para o escuro da mata atrás da cerca com olhos arregalados. Sebastião deu uma risadinha, cuspiu de novo para o lado e completou: se tu ouvir choro no meio do mato, corre, mas corre sem olhar para trás, porque se olhar, pode não voltar. Sebastião respirou fundo, como quem mergulha nas lembranças de um tempo que ninguém mais ousava tocar. O silêncio ao redor da fogueira parecia apertar o peito de quem escutava, como se até os grilos tivessem parado para ouvir. Ele continuou com a voz mais baixa, quase num sussurro: vocês acham que acabou? Não. Aquela mulher não apareceu só para o Zé Lúcio, não. Depois daquele dia, o sítio Barro Preto nunca mais foi o mesmo. As plantações começaram a morrer sem explicação. Os bois se recusavam a passar perto da árvore retorcida, e quem tentava arar a terra à noite, sumia. O velho passou a mão trêmula na barba rala e falou que, semanas depois do ocorrido, um rapaz novo, curioso, foi zombar da história. Disse que aquilo
Era coisa de velho caducando, que ia desenterrar o tal arado e mostrar para todo mundo que era só lenda. Foi de noite sozinho, com uma pá no ombro e um lampião fraco na mão. Dizem que ele nem chegou a cavar. Na manhã seguinte, encontraram o lampião aceso, largado no meio do mato, ainda com a chama tremendo. E ali, ao lado, tinha as marcas, como se o chão tivesse sido cortado por uma lâmina pesada, riscado de uma ponta à outra, mas nenhuma pegada humana por perto. Nenhuma. Só o rastro do ferro arrastado. O rapaz sumiu por 3 dias. Quando apareceu, estava sentado no alpendre da casa da mãe dele, com os olhos vidrados, sem falar uma palavra. Só repetia uma coisa, baixinho, como se rezasse: ela cava, ela cava, ela cava. Levaram ele para o padre, para o benzedor, para a rezadeira, mas ninguém conseguiu tirar o que viu da cabeça dele. Ficou meio abobado. Vivia olhando para o chão, com medo de pisar em terra solta, como se embaixo tivesse algo esperando. 1 mês depois, sumiu de novo. Dessa vez, para sempre. E no lugar onde ele dormia, só ficou a marca do arado, como se alguém tivesse cortado a cama ao meio. Sebastião fez um silêncio demorado, como se até ele tivesse medo de continuar. Depois, suspirou. Tem gente que diz que essa tal mulher foi uma lavradora, morta na injustiça, enterrada viva junto do arado, porque juraram que ela enfeitiçava os bois dos outros. Outros dizem que foi uma bruxa, amaldiçoada pela própria terra que a arava. Só sei que, toda vez que alguém tenta desafiar a lenda, ela volta, e cada vez mais perto. Um estalo da lenha ardendo fez os mais jovens se assustarem. Um cachorro latiu lá longe, e o frio da noite pareceu invadir até os ossos. O velho Sebastião levantou devagar, olhou para a estrada escura atrás da cerca e disse: eu mesmo nunca mais passei perto daquele canto. E vocês também não passem, porque quando a terra chama, ela cobra. E então se afastou, deixando a fogueira crepitando sozinha no silêncio denso da roça. O velho Sebastião, antes de sumir no escuro da varanda, ainda jogou mais uma lenha na fogueira e virou de costas para o povo que estava reunido. Mas alguém chamou: seu Sebastião, e o senhor nunca mais viu nada? Nunca mais ouviu o choro? Ele parou. Ficou em silêncio por alguns segundos. O fogo estalava alto, jogando sombras dançantes nas paredes da casa. Então, sem se virar, ele respondeu: vi. E foi a última vez que fui no sítio Barro Preto. A voz dele veio mais baixa, mais pesada. Contou que, uns anos depois de tudo isso, a seca castigou a região. A comida escasseou, o gado morreu e ele, sem ter mais o que fazer, resolveu voltar ao sítio. Foi numa manhã abafada, o céu vermelho de poeira e o chão rachado feito pele de cobra. Disse que precisava tirar uma última colheita para não passar fome. E lá foi ele, com a enxada nas costas e a coragem murcha no peito. Mas quando chegou na porteira do Barro Preto, a primeira coisa que viu foi o arado, o mesmo, enferrujado, torto, cravado no meio da entrada como uma cruz fincada no túmulo. Sebastião jurou que as galinhas pararam de cacarejar naquela hora, que o vento sumiu e o calor virou um frio seco que cortava a pele. Mesmo assim, ele entrou. O mato parecia mais alto, o silêncio mais grosso e o cheiro, um cheiro forte de terra molhada, como se tivesse chovido só ali. Chegou perto do arado, tocou e nesse momento ouviu atrás dele o som do choro, o mesmo choro, mas agora mais forte, mais sofrido, como se alguém estivesse enterrado vivo bem ali, embaixo dos pés dele. Quando se virou, a mulher estava ali, os olhos vermelhos, o vestido colado de sangue seco, mas o detalhe que ele nunca tinha contado antes: ela estava sorrindo,
um sorriso torto, rasgado, cheio de dentes. E ela falou: "Você voltou. Então agora cava." Sebastião não lembra de mais nada. Só sabe que acordou 3 dias depois, no chão do terreiro de casa, com a enxada quebrada ao lado e as mãos cheias de terra. Desde aquele dia, ele nunca mais pisou fora do alpendre depois do pôr do sol. E foi aí que ele contou o final. Toda noite, às vezes, eu ouço o som do ferro arrastando na varanda, passos leves e o choro, sempre o choro. Ela está esperando o dia em que eu cave de novo. E se eu desaparecer, não vão me procurar, é só deixar. A fogueira já estava baixa, o céu sem lua e os galhos da árvore estalando com o vento. Os mais jovens estavam em silêncio, paralisados, olhando para o escuro. E no fundo, alguém jura que ouviu, bem fraquinho, o som de metal sendo arrastado na terra batida.